Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Nascidos do amor de Deus, da ternura do seu coração, cultivados no jardim do céu, transplantados pra morar aqui. No meio desta multidão, tem um rosto que é somente meu, e o meu jeito de gostar da vida é uma luz que no meu rosto brilha, e a certeza de que eu sou de Deus. Por isso eu canto esse amor que me fez ser assim tão feliz, por seguir os teus caminhos. E vou falar do que sei, do que sou, e vou amar, teu amor me mandou. Não vou sozinha, comigo vai comigo a tua paz. Oi, muito bom estar com você mais uma vez. Obrigada pela sua companhia. Mais uma vez juntos por aqui, pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. É o som da vocação chegando até o seu coração. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam conosco nesse encontro. Esteja em sua vida, minha irmã, meu irmão. E que este amor de Deus é o nosso, o meu desejo, encontre sempre espaço no teu coração. Nós somos filhos do amor de Deus e Ele espera de nós uma resposta. Isto é, uma resposta com vontade de viver, de fazer escolhas do caminho que promove a vida em abundância para todos. Já falei aqui e vou repetir. Somos pessoas humanas, obras-primas do amor de Deus. Nós temos uma identidade, uma filiação divina. Portanto, meu querido, minha querida, nós não estamos soltas no mundo como folhas secas ao vento. Não. O nosso coração tem uma direção a seguir. O coração de Jesus. Nele não há engano e nele não há erro. Mas para esta vida ser boa, para esta vida iniciar boa e crescer boa, também se desenvolver boa, tem toda uma construção, tem todo um processo que cada um é convidado a fazer. Para tudo que vivemos, cada tarefa tem seus desafios e, às vezes, nós podemos desanimar. O segredo aqui é manter o foco. Manter o foco de nossas escolhas, de nossas iniciativas. E este foco, meu irmão e minha irmã, é olhar para Deus. Somos filhos do seu amor e somos feitos para grandes voos, mas não sozinhos, e sim juntos com Ele. Você topa o desafio de olhar para dentro de si mesmo
escutar o que Jesus lhe fala, sentir o que ele tem reservado para você? E eu te faço uma pergunta: qual a coisa certa a fazer para dizer sim à vida? Nos diz um pensador, o mestre Eckhart, quem quiser iniciar uma vida bem, deve fazer como alguém que desenha um círculo. Define primeiro o centro do círculo e fixa-se aí. Desta forma, o círculo ficará perfeito. Isto significa que deves primeiro aprender que o nosso coração precisa permanecer fixo em Deus. Assim, todas as obras que nós fizermos, iluminadas por Ele, terão consistência. Querido jovem, querida jovem, peça comigo a bênção do Senhor e a graça de manter o olhar fixo nele. Agradeça comigo a bênção, essa bênção que vem dele. Em cada passo, em cada dificuldade, tenha a certeza de que não está a sós. Você nunca está só. Ele, Jesus, o bom pastor, caminha à nossa frente. E como salmista, nós vamos rezar cantando, agradecendo a nossa vida e a nossa vocação. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor. Que Deus nos dê a sua graça, a sua bênção, e sua face resplandeça sobre nós. Que na terra se conheça seu caminho e a sua salvação por entre os povos. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor. E eu aqui peço que esse Jesus, que é o bom pastor, te acompanhe em cada passo que deres, em cada palavra que falares, em cada atitude, em cada gesto que tiveres. Estamos muito felizes por ter estado com você e te convidamos a estar conosco no nosso próximo programa. E peço que Jesus lhe mostre o caminho da sua vocação. Eu fico aqui e desejo a você graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.